Arte, para mim, é um processo natural do ser humano. É o único bicho que faz arte. E, de certa maneira, não diferencia o ser humano. Ou seja, pode ser uma pessoa que nem seja considerada artista. Como se fosse assim, criatividade cada um tem, todo mundo tem. Desenvolver essa criatividade profissionalmente, transformar ela em produto, passar a viver dela, aí já caracteriza artista. E o que o artista faz, de certa forma, é o resultado, é arte. No começo, eu diria que da minha descoberta, as histórias em quadrinhos eram o que me fascinava mais. E história em quadrinhos tem a ver com gráfica. E eu sou do período pop. Ou seja, quando tava os artistas pop, os americanos, eles começaram a exibir uma história de quadrinhos ampliada e fora do contexto dos quadrinhos, aquilo estava me interessando. E eu continuei nisso. Ou seja, me interessava a programação visual dos jornais, me interessava a caricatura, me interessava cinema de animação, me interessava esse mundo mais gráfico. E para a moda isso é um pulo, porque moda... Eu acho que quando um grande estilista faz um desfile, na verdade ele faz uma performance. Aquilo ali parece mais escultura, ninguém sai vestido com aquilo. Então aquilo também tem a ver comigo, com artes visuais, tem a ver com performance, tem a ver com... Eu acho que com o design do corpo. Eu acredito o seguinte, a primeira vez que eu pensei nisso foi quando... soube, ou pelo menos de uns amigos artistas, soube o que significava um artista num país socialista. Quer dizer, num país como Cuba ou antiga União Soviética, para que serve o artista? Porque ele não tem mercado de arte, não é uma sociedade capitalista, então ele não vai ganhar dinheiro vendendo a obra dele. Então, numa sociedade comunista, o artista serve para ajudar na formação das pessoas. Então ele principalmente atua nas escolas. Ele atua recepcionando também os estudantes nas instituições museológicas. Já que não tem galeria privada, mas lá tem museu, tem escola que funciona. E nesse caso, a função do artista está muito relacionada a outras questões, tipo o material gráfico que é produzido, os textos que são produzidos, até de certa forma a moda. Nesses países os artistas atuam em todo lado, já que eles não vendem, não especulam um preço astronômico para a obra dele, como acontece num país capitalista, então eles atuam na sociedade. Então eu vejo de certa forma que o papel do artista, seja num país capitalista ou não, é atuar politicamente. Esse politicamente não quer dizer que tenha que ter um partido político, mas eu digo politicamente, ele tem que ser, não digo um guardião, mas ele tem que ter ele tem que dar um testemunho para cada coisa que acontece no país dele. O artista de hoje não pode mais ficar restrito a decorar uma parede de um apartamento no Bessa. Pelo contrário, ele tem que ter uma arte que vai para a rua igual aos artistas de rua. Ele tem que ter um posicionamento político com relação ao desenvolvimento cultural humano da sociedade que ele vive. Então eu me associo mais a isso. Não sou um artista de mercado. Eu não tenho nem pretensão disso. As parcerias, na verdade, são a base do meu trabalho. Isso é muito estranho porque criou-se uma espécie de mito de que o artista plástico, ele tinha, como escritor, ele tinha que se isolar. Então, o escritor vai para uma ilha deserta escrever um livro, não quer ver ninguém, não quer atender o celular de ninguém, tal. Ele se isola. A mesma coisa se diz do artista plástico, ele vai para o ateliê, se tranca no ateliê, bota uma música, acende alguma coisa e vai trabalhar. Eu já acho que não, eu acho que pelo menos o meu processo criativo depende muito da ajuda de alguém. E essa ajuda, ela acaba sendo uma atitude recíproca, porque na medida em que a pessoa ajuda você a carregar um peso, ela está ali presente na hora que você está resolvendo uma solução. Então há uma troca de favores, uma ajuda mútua. E ao mesmo tempo, é o que vinga no tempo de hoje. O artista coletivo, o artista colaborativo, o artista que está na rua, é uma volta ao tempo antigo. Antigamente os artistas trabalhavam nas feiras.
As feiras de antigamente eram o grande shopping de hoje. E lá tudo acontecia coletivamente. Não havia um enclausuramento. Esse negócio do artista se isolar para pintar um quadro, isso é coisa recente. Eu acho que a parceria é fundamental em qualquer área da arte. O trabalho pop, do movimento pop americano, ele surgiu nos Estados Unidos e logo depois ele veio para o Brasil. Embora no Brasil era época de ditadura. Então ele, aparentemente, ele tinha o mesmo formato gráfico, né, das cores, dos desenhos, mas politicamente ele tinha objetivos diferentes. Enquanto nos Estados Unidos o movimento pop, ele questionava a sociedade de consumo, no Brasil ele questionava a ditadura. Então havia um conceito e uma ideia de política e de função do movimento diferente. Então eu vi algumas exposições aqui na Paraíba, coincidentemente aqui, e que me associou imediatamente ao mundo gráfico. Eu não tinha ideia ainda de que aquilo era contra a ditadura. Aliás, eu nem tinha noção direito do que estava acontecendo, porque eu era jovem. Mas, a partir do momento em que me interessou conhecer os artistas que trabalhavam com o movimento pop, eu fui me interessando também pelo que estava por trás daquele movimento. Ou seja, algumas obras eram descaradamente uma crítica, uma ironia com o regime militar. Então eu fui entrando no mundo pop por causa de Andy Warhol e depois por causa de Ruben Gershman, que foi o artista brasileiro que me interessou muito naquela época. Isso aqui é uma fase mais jovem e tal. Quer dizer, eu não desenho mais, mas de certa maneira eu sei desenhar, entendeu? Ou seja, é como fosse... Eu não desenho mais porque todo mundo já desenhou tudo, cara. Pra quê? Tá tudo pronto. Então aqui... Nesse trabalho aqui, na verdade, eu fiz copiar, ou seja, eu fui um editor. Eu juntei um Cristo de Velázquez com uma camiseta da Coca-Cola. Então, eu somente juntei as duas coisas aqui. Um trabalho que fiz com Pedro Osmar, isso é Chacal. Até que é um terrorista que foi procurado durante muito tempo pela CIA, pelo FBI. Isso aqui é uma brincadeira, né? Ele nunca fez isso. Mas o fato é que aparecia essa foto na televisão, procura-se chacal, terrorista e tal. Só que o cara fez mil plásticas, cara. Ele não tinha mais essa cara. Mas a turma botava a foto como se alguém fosse achar o cara há 20 anos. Eu achei isso um absurdo, né? Porque o cara estava provado, ele ia manter o mesmo rosto. Quer dizer, como é que você vai achar esse cara se ele nem é mais ele? Total. Tipo, tem artistas que dizem assim, o que foi feito, mas eu acho que é o seguinte, a obra de um artista é uma só. O que pode mudar é a forma, mas a produção dele tem sempre uma linha ligando, ou um fio conduzindo tudo no mesmo pacote. Para mim, hoje, a conclusão que eu tenho hoje é que é apropriação. Eu parto de um objeto, seja ele um ticket de supermercado, até uma série de formas geométricas, e resulta numa apropriação. Ou seja, eu não digo que eu seja um artista, eu me acho um editor. Eu pego as coisas que já existem e vou juntando. Só que essas coisas elas podem ser um ticket de supermercado ou uma fotografia de Andy Warhol, ou um desenho de uma barata, de um grilo, de um rato, qualquer coisa que tenha efeito gráfico. No interior, né? Eu sou de Patos, e a informação, e a gente não tem galeria de arte e tal. Então, para mim, o que tivesse pendurado na parede, né, era arte. Então, meu pai tinha uma oficina mecânica, forrada de pôster da Playboy, assim. Eu acho que foi a primeira coisa, a primeira imagem impressa, assim, que chamou minha atenção, assim. Então, como apreciador, eu acho que esse é meu primeiro contato, assim. E pouco depois disso, eu comecei a me interessar por história em quadrinhos. Também nessa oficina, tinha um mecânico lá, Jereba tinha um balcãozinho assim, cheio de história em quadrinhos e tal. Eu comecei a ler lendo esses quadrinhos e logo depois comecei também a produzir os meus. Então, como produtor de material artístico, assim, com os quadrinhos que eu começo a me interessar por desenho e por contar histórias. Eu fico em Patos até os 20 anos de idade. Em 97 eu venho para João Pessoa e logo depois eu montei um estúdio
de aerografia com um amigo, Robson. E é uma linguagem já bem próxima assim do grafite. É uma coisa mais comercial, o material que se usa é outro, apesar do resultado final ser próximo ao grafite, o material é bem diferente das latinhas, assim. Mas, enfim, esteticamente já vi uma aproximação. E quando eu comecei a fazer aerografia nesse estúdio com o Robinho, aí em busca de outros artistas, enfim, de ver o trabalho de outras pessoas, aí eu comecei a ver umas revistas de grafite de um cara de São Paulo, Binho. E eu acho que esse foi meu primeiro contato com a linguagem, com a estética do grafite. Porque aqui em João Pessoa ainda era não existia assim artistas de grafite. Então, o meu contato foi através dessas revistas, depois pela internet, e aí eu me interessei por aquilo, pintar na rua, e comecei a fazer isso e imediatamente larguei esse trabalho de aerografia. Não que o grafite tenha se tornado um trabalho depois disso, mas o modo de produzir na rua e não dentro do estúdio, coisas grandes, né, que me fisgou assim de imediato. E aí comecei a fazer grafite aqui na cidade. Cara, logo que eu cheguei aqui, eu tinha muito contato assim, fiz muito cartaz também, tinha um contato também criativo assim com a galera do hip hop assim de Mangabeira e com os punks ali do centro assim. Que eram assim como eu também, pessoas que estavam muito inseridas na realidade da cidade, sabe? Como morador da cidade e como artistas também, né? E pessoas que no seu discurso assim já falavam dessa realidade específica, né? Não é uma coisa assim, falando, sei lá, de Nova York ou de São Paulo. A galera falando daqui, falando de Mangabeira, falando do centro, falando. E eu acho que aí é quando eu também começo a trazer isso também para o meu trabalho, assim. Talvez tenha a ver com isso que eu falei no começo, assim, de como eu não tinha muita informação sobre o que era arte, assim. Eu acabei me interessando por umas coisas mais, umas formas de arte menos formais, assim. Então, por ilustração, né, por estampa de camiseta, por tatuagem, por história em quadrinhos, por grafite, né. O meu interesse pela coisa mais formal que eu faço, assim, que é a pintura, assim, foi uma coisa que só veio bem depois. E é difícil para mim pensar nessas diversas coisas como coisas diferentes, porque elas se complementam de alguma maneira, elas dialogam o tempo inteiro. Então, se eu vou fazer cinema, o tipo de quadrinho que eu faço vai inevitavelmente estar muito presente, assim. E é uma coisa que eu posso afirmar que até me educou assim, como no modo de narrar. Arriscar que assim, que nada é maior do que a literatura, não, sabe? Acho que da literatura sai tudo, assim. Da literatura sai música, sai quadrinho, sai cinema, sai teatro, sai fotografia, sai desenho, sai tudo, sabe? Então acho que o grande poço de ideias assim ainda é a literatura para mim. E depois disso, cinema.
a música. Eu tenho a impressão que as coisas que mais me influenciam, assim, nem são a, eu como desenhista, as coisas que mais me influenciam nem são artistas do desenho ou da pintura, são coisas que estão fora disso, assim, coisas como música e cinema. Eu acho que são as coisas que mais me alimentam. Flávio, uma pergunta que sempre está fazendo, né, nesse programa, para pensar além dos artistas, é pensar o que foi que te seduziu para esse campo da arte. Assim, se tu consegue localizar na tua vida, o que faz parte do teu imaginário quando tu pensa no momento que tu foi seduzido a atuar como artista visual? Não, primeiro, o ambiente familiar. Meu pai era médico, mas desenhista, já trabalhava na época no Correio das Artes, né? Isso nos anos 48 a 50. E em casa que tem músico, todos, queira ou não queira, um ou outro toca um instrumento, né? E quem desenha também. Meu avô era fotógrafo, na época ainda, no começo da fotografia, onde o negativo era de vidro, né? Pedro Damião Tavares, já fazia aquarela, papai também, lá em casa dos seis irmãos, quatro desenham. Mas a história mesmo de você ter uma habilidade para fazer desenho, pintura, e daí, numa cidade como João Pessoa, pequena na época, se tornar profissional dessa área era muito difícil. Aí, o Mário Moacir Porto, o reitor, na época da ditadura militar, ele abriu o Centro de Arte, a COEX, né, Coordenação de Extensão e Cultura da Universidade. Funcionava, em primeiro lugar, atrás do liceu, dentro da área do liceu. Mais tarde, ficou ali na Princesa Isabel, numa casa, e se tornou o centro mesmo definitivo em frente ali à Praça Rio Branco, onde tinha um antigo cinema municipal. Esse centro foi efervescente. Apareceu João Câmara, Miguel dos Santos, João Câmara como professor, Miguel estudando comigo. Gilvan Samico, que agora recentemente ele teve uma sala especial na xilogravura nordestina em Veneza. E vinha muita gente de fora também, dar cursos de técnica, de pintura. E aí foi uma época que eu acho que eu também conheci amigo do papai, Hermano José, foi que influenciou várias gerações de pintura por sua sapiência e, ao mesmo tempo, era um mestre em pintura, em desenho, e fundou em 55, 56 o primeiro centro de arte aqui da Paraíba. O pintor de paisagem no Brasil teve a imigração italiana, São Paulo, francesa no Rio. A gente aqui no Brasil, nessa parte do Brasil do Nordeste, eu não sei se a influência do Barroco pintou muito a figura humana. E eu tive aulas na Igreja de São Francisco nessa época, vi aquela volumetria daquela pintura, né, maravilhosa da nave da igreja, e meus irmãos já traziam na época, que eram tudo, o que é médico era trotskista, o outro estava preso em Biúna, eles traziam livros de Diego Rivera. Eu não conhecia Frida Kahlo, que depois Frida Kahlo ficou, a gente descobriu como uma grande artista, né, e eu acho que os mexicanos influenciou muito a gente aqui no Brasil, eu um deles, pela aquela coisa da volumetria, do clima social. Isso é 65, né? E de Cavalcante com as mulatas, pescadores. Não tinha, assim, um grande pensamento de revolução estética, não. Eu não tinha e nem tenho até hoje. Eu tenho em mim uma coisa que eu aprendi a desenhar. Gosto de desenhar, gosto da aventura do desenho. Gosto de pintar, mas eu não tenho, assim, eu não tenho uma cabeça que tenha provocado dentro de mim uma necessidade de criar formas diferentes, coisas assim. Como é necessário ter, né? A vanguarda é necessária por isso, porque ele dá sempre um pulo à frente de uma cultura, né? Ele está mais adiante. Várias maneiras de começar um trabalho. Um é o princípio na mente da gente de continuidade, né? De você ter sempre uma temática e é como que não esgotasse nunca. Você já está com aqueles, vamos dizer, é um emblema, uma arte mais emblemática. E existem também as aventuras temáticas, que eu chamo, por exemplo, lá dentro vocês vão ver
chegou uma pessoa que queria, porque queria, a primeira missa no Brasil. Eu digo, pelo amor de Deus, a primeira missa. Aí contextualizei o que a gente hoje, que o tempo faz com que a gente saiba que a primeira missa não foi uma coisa tão agradável, né? É, roubaram a língua dos índios, roubaram a religião, roubaram a terra, roubaram o ouro, as plantas. Então, com essa missão católica, a coisa foi muito triste para determinadas culturas nativas, né? Para o paraíso, vamos dizer. Eu fiz a missa dentro da oca, estou fazendo. E os índios, naquele buraquinho que ventila a oca lá em cima, eles olhando lá para baixo, vendo aquela história, como que restasse do mundo deles apenas aquela ventana de respiração lá em cima, vendo as árvores, né? Então, é uma coisa assim, que o tema, às vezes, você tem que trabalhar, burilar. Eu mostro a vocês depois, tem muitos cadernos de desenhos. Diariamente eu fico nessa, desenhando postura, vendo. E muitas vezes o desenho, ele tem vida própria. Mas muitas vezes você se surpreende com um desenho ou outro e diz, eu vou pintar. Então, a tela branca, ela não é nunca branca no sentido do imaginário. Você já vai com uma certa imagem na sua mente. O impacto assim, estético, eu acho que existiu mesmo, com a consciência de uma... não é regionalismo, mas assim, de você ter consciência na soberania da arte popular. E isso eu tive no momento que eu conheci a obra de Francisco Brennand, em Recife. Quando eu comecei a olhar aqueles cajus contornados, né? A Batalha do Guararapes é um quadro importantíssimo dele. E Pernambuco teve uma influência muito grande no Nordeste todo. Por isso que a gente chama a Escola Pernambucana de Arte, que talvez seja a única escola esteticamente que teve uma... Como você vê nos maracatus, você vê no frevo, né? E Paraíba, Alagoas, era tudo parte das mesmas capitanias. E Brennand, Gilvan Samico, na xilogravura, aquele equilíbrio de balança, retilíneo, que Samico tem, uma coisa quase sublime, né? Que é uma coisa bem silenciosa, a xilogravura de Gilvan Samico, me influenciou muito. Né? O Hélito Virgulino, já falecido também, muito bom. João Câmara, paraibano, com as descobertas das cores, das formas fortes. Esse impacto foi o maior, que eu acho que foi a própria influência da própria terra. As formas que a gente começou... Antigamente, boneco de barro era para menino brincar no quintal. Aí, quando eu comecei a ir a Caruaru vendo o Vitalino, né, os bonecos de Vitalino. E até hoje, quando eu vou para a feira, eu fico procurando assim. É como que a gente fizesse um rastreamento de um passado cultural que a gente não teve o direito a ter e está perdido no meio do povo. Existe sempre uma dificuldade, né, de você saber a dimensão, no caso falando assim, as pessoas que têm informação. Porque ninguém é louco de querer abstrair a história da humanidade, né? De saber a dimensão que a arte atingiu no mundo. Né? Você basta pegar determinadas obras fantásticas, não quero nem ir longe, ver uma, como eu falei, a Igreja São Francisco, a obra do Aleijadinho, você pegar um Miguel Ângelo, um Van Gogh, seja quem for, você sabe que há uma dimensão grandiosa nos artistas. Né? E isso serve de uma ponte muito distante dos outros artistas, mesmo lá ou aqui, de querer atingir o que muita gente discute, é uma perfeição, uma coisa diferente. Agora, eu acredito que o outro lado da sua pergunta se torna fácil, você vê isso mais fácil quando você tem... Eu era louco para aprender violão, nunca aprendi. É quando você joga o violão na mão de uma pessoa que ele faz... Daqui a pouco tira uma música. Parece um instrumento facílimo na mão de quem toca, né? Mas na mão de quem não toca não sai nada. O instrumento humano, o instrumental humano, ele é muito cruel. Porque com o tempo, realmente, eu não me importo se um pincel desse é... Entendeu? Você usa pincel de pelo, não sei o quê. Uso bucha, isso... O lápis também não importa. E tem um princípio de sabedoria japonesa que diz que você só é artista no momento que você esquece o pincel. Porque realmente você, quando está pintando, quando você está escrevendo, você não diz para você, eu estou escrevendo com a caneta Bic.
Você não diz. Você está olhando se está errando ou não, você não olha nem a sua letra mais. Né? É como se fosse um fluido. Eu, quando desenho, eu não vou desenhar de lápis antes, para passar tinta em cima, como fazia antigamente. Se há um erro, esse erro fica para lá. Tem vários papéis ali que você diz, não, pega outro papel e faz. Então, essa facilidade, ela tem duas maneiras. Uma é que você pode ter uma ideia maior e saber que executa, e você pode também correr o risco de cair numa espécie de maneirismo. Você ser pintor de si próprio, que é uma tragédia isso, né?